Bem-vindos ao parque de diversões. Estão todos aqui? Um, dois, três. Um, dois. Ah, venham aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. 12 number bolhas. Ótimo! Eu tenho várias fichas de brinquedos. O que vocês gostariam de... As xícaras! As xícaras! Parece que cabem 4 em cada xícara. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Agora, de quantas fichas vocês precisam? Vamos pensar. Quantas xícaras de chá tem ali? Uma, duas, três. Três xícaras. E quantas number bolhas em cada xícara? Quatro. Então, são três blocos de quatro. Três vezes quatro, que é igual a... Três vezes quatro é igual a 12. Três vezes quatro é igual a... 12 fichas. E boa diversão! Estamos em quatro, nós vamos girar 12 number bolhas, você vai contar! Ui! Isso foi divertido, então! A roda gigante! A roda gigante! Aham! Dessa vez, parece que cabem 3 em cada cabine. Girar! Três! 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 Hora das fichas! São quantas cabines? Um, dois, três, quatro! Quantos number bolhas tem em cada cabine? Três! Então, de quantas fichas vocês precisam? Quatro vezes três é igual a 12! 12 fichas para 4 cabines com 3. Agora estamos em grupos de 3. 12 number bolhas brincando com vocês. Agora, meus pequenos, vocês estão prontos para o mais rápido e mais arrepiante, mais... A montanha russa! A montanha russa! Em pares, por favor, trocar! Todos a bordo! Dois, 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 dois! Agora, quantos carrinhos tem ali? Um, dois, três... Quatro, cinco, seis! E quantos passageiros em cada um? Dois! Seis vezes dois é igual a 12! Então, precisam de mais 12. Hã? Estou sem fichas! Ah! Oh! Muitas fichas pra te fazer sorrir! Uou! Nós precisamos de 12 fichas! Vocês ganham uma pra cada lata que cair! E tem... Duas pilhas! Uma, duas, três, quatro, cinco, seis! Seis latas em cada pilha! E duas vezes seis é igual a... 12! De dois em dois nós estamos indo, 12 number bolhas vão se divertindo! Saudações a todos! Quem é que vai ousar adentrar na tumba das divisões para explorar? Resolva os enigmas, mas esteja avisado! O tesouro vai para quem divide com um amigo ao lado! Um pra você e um pra mim. Uau! Hã? Ai, está trancada! Olha, tem uma chave ali.
Mas como vamos alcançá-la? Eu sou o gênio do ar! Para pegar a primeira chave, vocês têm que encontrar todas as minhas pedras. Mas para aumentar o desafio, vocês devem dividir as pedras igualmente nesses dois potes. E se apressem! Quando a areia do tempo acabar de cair, um pássaro vai voar para longe com a chave. Colocaremos o mesmo número em cada pote se não sabemos nem quantas pedras são. Lembra que nós dividimos as lanternas? Uma pra você, uma pra mim. É isso! Se nós colocarmos uma pedra em cada pote alternado, eles sempre vão ter o mesmo número de pedras. Uma pra você, uma pra mim, uma pra cada. Uma pra você, uma pra mim. Está funcionando. Duas pedras em cada pote. Uma para mim. Uma pra mim. Uma para mim. Uma pra mim. Uma para mim. Uma pra mim. Uma pra mim. Uma pra mim. Nós pegamos todas. Tem seis pedras no meu pote. E seis no meu. São 12 pedras ao todo. É isso mesmo. 12 pedras divididas em dois potes, com seis em cada pote. Meus parabéns! Aí estão vocês. Achei que não chegariam nunca. Eu sou a gênia da água. Seu próximo desafio é dividir minhas 15 pedras entre essas três conchas. Até que cada concha tenha o mesmo número de pedras. A próxima chave! Dividam antes que toda a água vá embora, ou a chave será sugada pro fundo do poço. Rápido! Uma pedra de cada vez! Não, não, não. Assim é muito devagar. Vamos pegar três pedras por vez. Três conchas, três pedras. Uma pedra em cada concha. Bem pensado, três. Três conchas, três pedras. Duas pedras em cada concha. A cada vez tem uma pedra a mais em cada concha. Mais três e mais três. E pegamos todas elas. Ah, 15 pedras divididas em três conchas. São 5 pedras em cada concha. Mandaram bem, equipe. Olá! Está quentinho aqui. Eu sou o gênio do fogo. Para pegar a última chave, dividam minhas 20 pedras do fogo entre estes 4 baús. Terão que fazer isso até minha torrada ficar pronta. Vai! Vamos ver se encontramos as 20 pedras. A gente vai pegando elas e colocando aqui no chão. Aí vamos conferir. Uma para cada baú. Coloquem as pedras de vocês ali. Precisamos de 5 grupos de 4 para completar as 20. Minha torrada está quase pronta e a chave está quase queimada. Eu não consigo achar mais nenhuma. Encontramos todas. Não pode ser. Olha lá. Nessa linha tem uma pedra faltando. Aqui. Agora todas as 4 linhas estão iguais. É isso mesmo. 20 pedras divididas igualmente em 4 baús é igual a... 4 blocos de 5 pedras! Vocês venceram o jogo! Pedras da água, do fogo e do ar, suficientes para compartilhar! Quantos dois são dois além da conta, amigo? Vamos descobrir com um jogo chamado Quantos Dois? 1, 2, 3, 4, 5. Alvos avistados. Dividir em dois. Ei, o que está acontecendo? Vamos descobrir quantos dois tem em um 6. 1, ei, 2, para com isso, e 3. Existem 3 2 em um 6. Feliz segunda danadinha, pessoal. Ou melhor dizendo, doisadinha. É.
Uou! Alvo avistado! Não tenha medo, 14. Eu já lidei com os dois danadinhos antes. Super Octo Proteger! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Um. Ei! Dois. Ei! Três. Ei! Quatro. Ei! Existem 4 2 em 1 8. Você tá na liderança, amigo. Mas não por muito tempo. Um, ei, dois, ei, três, ei, quatro, ei, cinco, ei, seis, ei, sete. Ei. Legal! Existem 7 2 em 1 14. Supera isso. Com licença, eu preciso de uma mãozinha. Oh, preciso pintar. 17 é maior do que 14. Isso deve me colocar de volta na liderança. Ei! Sinal de alerta, sinal de alerta. Existem 8 2 em 1 17 e um sobrando. Alerta, um. Não! Mas que inspirador! Eu preciso continuar pintando. Onde tá o botão de reiniciar? Ahá! Agora deixa comigo! Ei! Redefinição de fator. Dividir em 5. Você não pode me pegar! Ops! Eu dividi a 10 em 2 5s. Me desculpa, eu sou nova nisso. Sinal de alerta, sinal de alerta. Existem 3 5 em 1 17 e um 2 sobrando. Alerta, 2. Eu tô achando que agora eu entendi. O 2 divide em vários 2 e o 5 divide em vários 5. Mas isso se não sobrar mais nenhum bloco. O que eu posso dizer? Tem algumas pessoas que não sabem dividir. Eu sei como parar os dois danadinhos e eu sei quem pode pará-los. Missão aceita! Redefinição de fator. Dividir em 1. Quantos uns tem em 1, 2? 2, é claro! Você vai ver! Não existe aviso quando você divide em 1. Ora, ora, vocês não são uns malvadinhos. Não se preocupem, o raio de divisão desaparece com o tempo. Bom, acho que não vamos ter problemas com... Pera, onde eles foram? Olhem para o céu. Bem-vinda ao meu kart dividir e dirigir. De quantos karts você precisa? Mas como assim, quantos? Um não é suficiente? Não, não, não. Somente um 3 cabe nos meus karts. Então você tem que se dividir em 3 antes de dirigir. Dividir e dirigir. Divida em 3 e vamos ver o que acontece. 6. Menos 3 é igual a 3. Agora sim, existem 2 3 em 1 6. Então, precisam de 2 karts. Podem ir! Olha, quantos clientes! 9! De quantos karts você precisa? Quantos 3 tem no 9? Deixa comigo, eu sou bom com 3. Vamos tirar 3. 9! Menos 3 é igual a 6. E de novo? 6 menos 3 é igual a 3. Ei! 1, 2, 3. O trio de 3! Isso! Será que não dá pra ir um pouco mais rápido? Alguns de nós estão ansiosos pra pilotar um kart! Ei! Eu estou indo mais rápido que posso, sabia? Subtrair 3 um por um é um lento processo. Quer dizer, se você souber o jeito mais rápido de dividir em 3, é só me falar. Tirar!
Oh, eu já sei! O malabarismo me ajuda a pensar. É um sinal! Um novo sinal! Talvez isso me ajude a dividir vocês mais rápido. Deixa eu ver. Olha só pra mim, eu estou... Pronta pra experimentar algo novo? Em vez de subtrair três várias e várias vezes, vamos dividir você em três de uma só vez. 12. Dividido por 3 é igual a... 1, 2, 3, 4. Temos 4 3 em 1 12. Eu posso dividir qualquer um assim. Você disse qualquer um? Porque eu sou qualquer um. Vamos tentar. 16! Não, não, não! Você precisa fazer um retângulo com 3 blocos de altura. Que nem a 12 fez. Não vai dar mesmo. Eu tenho esse bloco aqui sobrando no final. Ai, que triste. Acho que eu não posso dividir você em 3 sem deixar pra trás um dos seus blocos. Desculpa, 16, mas você não cabe nos meus cards. Com licença, eu estou chegando. Quem quer dar um passeio no meu kart especial para pilotos de 4 rodas? Eu posso tentar? Sinto muito, 3. Apenas 4 podem dirigir o meu kart. Talvez eu possa. 16... Dividido por 4 é igual a... 1, 2, 3, 4. O quarteto de 4. Oh yeah! Eu literalmente não consigo esperar mais um segundo. 18. Dividido por 3 é igual a 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí sim, 6 vezes 3 é igual a 18! Mas quem diria aí? Divisão é o oposto da multiplicação! Aqui vou eu de novo! 18... Dividido por 3 é igual a 6! 6 vezes 3 é igual a... 18! Eu poderia fazer isso o dia todo! Eu vou! 18... Dividido por 3 é alguns números adoram se exibir. 6 vezes 3 é igual a... 18! Dividido por 3, 6 vezes 3... Olhem pra mim! É igual a... 18! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e mais 1 é 11. Uau! Radical! Deixa eu tentar, vai! Duas cabeças são melhores do que uma! Ótima ideia, 14! Todo mundo escolhe um parceiro para um concurso de cabeçadas! Eu vou ser o juiz! Da hora! Eu escolho a 12! Tá na hora desse super retângulo entrar em forma! Trocar! 2 por 6! Eu não tenho um parceiro! Que falta de sorte! Silêncio! Agente 15 chegou. Vou ser sua parceira. Não fala o meu nome! Não fala, não! 13? Estão todos bem? Você está bem? Desculpe, quem é você mesmo? Boa pergunta! Eu não faço a menor ideia. Perdemos nossos algarismos. Algarismos? Tá mais pra sopa de números. Alguém reconhece o seu número? Tem muitos desses aqui. Eu me lembro. Isso é 1. Alguém aí é 1? Não. Todos nós temos mais que 1 bloco. Eu tenho 1. Eu tenho mais que 1. Arrumar tudo em uma linha deve ajudar. Vamos colocar todos os 1 aqui. Legal. E aí parece que é assim. 1, 2, 3, 4, 5. Isso parece familiar. 1, 2, 3, 4, 5. Silêncio. O super esquadrão do degrau está aqui. Passa 1. Olha, no topo dos seus blocos,
Passo 2. Você tem 2 blocos laranjas. Como você? Passo 3. É minha vez. Passo 4. 4 blocos verdes. E passo 5. 5 blocos azuis. Silêncio. Mas e conta todos esses 1 que sobraram? Tem 1 pra cada um de nós. Mas pra que que serve? Olha! Lá no céu! É um pássaro? É um avião? Não, é... Um grande bloco branco com bolas vermelhas! Preparando para pousar, hein? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Pousar! 10! Você é 10! Com 10 blocos de 1! Ou 1 bloco de 10! Esse 1 significa 1 10. 1 10 e nada mais. Sem o 1, nenhum seria mais simples. Então, cada um de nós precisa de 2 algarismos. Um algarismo para o grande bloco de 10 e 1 para o resto. Eu sou um bloco de 10 e mais 1 bloco. Eu sou o 11. Eu sou um bloco de 10 e mais 2 blocos. Eu sou a 12. Eu sou um bloco de 10 e mais 3 blocos. Eu sou o 13. Ótima defesa, 10. Valeu. Agora, onde estávamos? 1, 10 mais 0, 10. 1, 10 mais 1, 11. 1, 10 mais 2, 12. 1, 10 mais 3, 13. 10 mais 4, 14. 1, 10 mais 5, 15. Agora nós podemos jogar. Vamos lá, pessoal, de cabeça. O que foi, quadradinho? Ah, um bastão. Pega. Ei, espera por mim. Quadradinho. Oh, você está achatado? Oh, isso parece divertido. Ei, eu estou achatado também. Eu sou um quadrado. Um quadrado de verdade. Quadradinho, eu tenho a sensação de que não estamos na Numerolândia. Bem-vindo à Terra Plana, onde moram todas as formas. Eu sou uma linha reta. Duas linhas retas. E quando três linhas se juntam, nós formamos... Bam, bam, bam! Um triângulo. Eu tenho 1, 2, 3. 3 lados e 1, 2, 3. 3 cantos. Ah, olhem para mim. E pra mim. Somos todos triângulos. Olha só. Mas vocês são tão diferentes. Quadradinho, volta aqui. Desculpa. Me desculpa mesmo. Desculpa. 1, 2, 3, 4. 4 linhas. Olá, quadrado. Espera. Você não é um quadrado. Não, eu sou um retângulo. Assim como você, eu tenho 4 lados e 4 cantos. Mas os seus lados são iguais e os meus não são. Se você está surpreso, espera até conhecer os outros. Oizinho! Quadriláteros, apresentem-se! Retângulo. Losângulo. Trapézio. Pipa. Dardo. Paralelograma. Quadrado. Que nomes maravilhosos e que formas maravilhosas. Retângulo. Losângulo. Trapézio. Pipa. Dardo. Paralelograma. Quadrado. Quadradinho. Volta aqui. Oizinho, quem é você? Eu sou um pentágono com 5 lados. Toca aqui!
Conheça o hexágono desta vez. Conte os meus lados e você vai contar 6. E pra minha sorte, eu tenho 7 lados. Eu sou um heptágono. Um heptágono? Um, dois, três, quatro, 5 lados. Pentágono. 6 lados, hexágono. 7 lados, heptágono. Que nomes maravilhosos e que formas maravilhosas. O que foi, quadradinho? Tá pronto pra ir pra casa? Ei! Hã? Não há o que temer. O octógono vai te proteger. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 lados. E eu vou levá-los para casa. Octógono, cesta voadora de 8 lados. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 lados. Eu sou um círculo. Eu tenho só um lado arredondado. Segurem-se, pessoal. Aqui vamos nós. Uau! Até mais, amiguinhos! Eu não estou mais plano! E nem você, quadradinho! Nós fomos para a Terra plana e lá tinham triângulos e retângulos, tinha pentágonos e eu era um quadrado de verdade! Bem-vindos ao Grande Prêmio Number Blocks! 10 pilotos, 10 poderosos carros de pedal. Mas somente um pode levantar o troféu. Então vamos logo para a linha de largada. Todos estão prontos? Espera! Por acaso alguém viu a um? Eu tô chegando! Pedala, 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 pedala. Vamos lá! Estão prontos para correr com os grandes pilotos? Muito bem! Preparar? Vai! Que ótimo dia para uma corrida! A Tess está na liderança com 10 rodas. Ela parece imbatível. Ela perdeu uma roda. Vamos ver isso de novo em câmera lenta. 10 rodas menos uma roda é igual a 9 rodas. 10 menos 1 é igual a 9. Está fora da corrida, enquanto o 9 surpreende na liderança. Ótimo dia para uma corrida! E o que torna isso ainda mais surpreendente é que o 9 está em último lugar também. Corrigindo, penúltimo. Continue pedalando. Super Octo, correr! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, correr! O carro número 8 está com problemas. Os dois blocos dianteiros estão soltando. 8! Menos 2! É igual a 6! Olha o carro! Ufa, que sorte a minha! É igual a 4! Dirigindo em 4 rodas! O carro número 6 ultrapassou o 9, mas cuidado com o buraco! 9! Menos 3 é igual a 6! E os buracos duplos? 6 menos 3 é igual a 3! Essa passou bem perto do 9. Assim, parece que está indo com bem. Com licença, eu estou narrando aqui. Não, eu é que estou narrando. Não, eu é que estou. Eu. Podem ser nos seus lugares. 3 mais 3 igual a 5.
E eu estou de volta! Já avistamos a linha de chegada e é o quadro que está na liderança e... Preciso respirar! Super Octo chegando! Ótimo dia para uma corrida! Eu avisei que só um poderia levantar o troféu. E eu tinha razão. Peguei na sorte. Eu queria ser igualzinha a você, Sete. É muita sorte. Mas você pode ser eu. É só pedir a um amigo pra pular na sua cabeça. Mas primeiro, você precisa saber a diferença entre você e eu. Nós somos muito importantes. Isso é bem fácil de ver. Seguimos em frente e bem diferente. É o que faz de você ser você. Sou menor, dá pra ver. Eu queria ser você. Preciso de algo, mas o quê? Eu queria muito a sorte do Sete. O que você tem que falta pra nós? Posso tentar o chapéu? É diferença 4. Posso subir numa caixa? É diferença 6. Se é diferença, não sai da sua cabeça. É só contar os blocos que faltam. 1, 2, 2. A diferença é 2. Então, qual é a diferença? 7 menos 3 é igual a 4. É diferença? 4! 7 menos eu é igual a 6. É diferença? 6! 7 menos 5 é igual a 2. É a diferença? 2! É só fazer as contas, veja o que aconteceu. Essa é a diferença entre você e eu. Sou mais baixo, mas queria ser você. Eu preciso de algo mais. Mais o quê? Queria a força do Nave. O que você tem que falta pra nós? Dá pra contar nos dedos. 7, 8, 9. É a diferença 3. 1, 2, 3. Complete o espaço. A diferença é 1. Se a diferença não tiver na sua cabeça, dá pra contar as number bolhas. 1, 2, 3, 4, 5. 5! A diferença é 5! Qual é a diferença? 9 menos 6 é igual a 3. É a diferença? 3! 9 menos eu é igual a 1. É a diferença? 1! 9 menos 4 é igual a 5. É a diferença? 5! É só fazer as contas, veja o que aconteceu. Essa é a diferença entre você e eu. Sou grande demais, eu queria ser você. Preciso de menos, mas o quê? Eu queria ter esse talento. Por isso é o 2 e nós não somos. Se eu passar pela porta... É a diferença. 7. Se eu deitar na cama... É a diferença. Se os números não puder calcular, os blocos extras pode contar. 1, 2, 3, 4, 5. 5? A diferença é... 5. Qual é a diferença? 9 menos 2 é igual a 7. É a diferença. 7. 10 menos 2 é igual a 8. É a diferença? 8.
7. Menos 2. É igual a 5. É a diferença. 5. É só fazer as contas, veja o que aconteceu. Essa é a diferença entre você e eu. Nós somos muito importantes, isso é bem fácil de ver. Seguimos em frente, bem de frente, a diferença que temos entre nós faz de você ser você. Oh, aí está uma coisa que não se vê todo dia. Um alienígena. É lá que você vive? Não se preocupe, cadete espacial. Eu levo você pra casa. Segure firme. 10, 9, 8. Eu acho que está construindo uma torre. Sobe. Acho que precisará de mais blocos pra ir. Para! Isso faz cosquinha. Vamos construir uma torre. Minha vez! Eu vou ajudar vocês. Não sabia que eu podia fazer essa forma. Ei, olá, eu posso brincar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora com mais blocos vai ser a minha vez. Isso não encaixa aqui. Nem isso. Nem aquilo. Tente este. Sorte de principiante. Number blocks. Vamos construir. Esse momento poderia ser pra sempre. Sop, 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 sop. Olha lá em cima, algo vai surgir. Os aliens também estão a construir. Podemos nos encontrar no meio. De volta ao trabalho, pessoal. Espaço, aí vamos nós! Alarme falso. Essa não! Socorro! Alguém disse socorro? Super Octo ao resgate! Super Octo construir! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, construir! Vai, Super Octo! Estamos quase lá! Cuidado! Sobe! Sobe, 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 sobe! Stop, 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 stop! Você sobe e a gente desce. Adeus, cadete espacial! Muito bem, pessoal! Uma missão bem sucedida! Bom, quase bem sucedida! Ajudamos um amigo a ir pro espaço sideral! Agora a nossa torre mais parece um carnaval! Isso é sorte! Agora nós podemos construir outra coisa! Um foguete! Uma casa! Um arco-íris!
Se estiverem acomodados, vou começar. Capítulo 6. Truques pra vocês. Eu sou a 6, é a minha vez. E os truques são pra vocês. Conte os blocos, 1, 2, 3, 4, 5, 6. É, isso aqui é 6 também. Eu amo jogos como ninguém. Vamos lá. 6. 6 truques pra vocês. 1 truque, 2 truques, 3 truques, 4 truques, 5 truques, 6 truques. Eu posso brincar? Com sorte estou! Capítulo 7. Caindo aos meus pés. Que bom encontrá-los aqui. Que sorte! 7 eu sou. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 blocos. Oh, que engraçado! Essa nuvem é vermelha. E a próxima é laranja. Amarela, verde, azul, índigo, violeta. Olha só isso! Oh! Oito! Oito sou eu! Acho que você já entendeu! Capítulo 8. A história secreta do Super Octo. Antigamente, o 8 era apenas um número comum organizado com 8 blocos. E isso aqui também é o número 8. Mas um dia, o 8 foi tocado por um octópode radioativo. Isso me deu poderes especiais. Se alguém precisar de ajuda, é só chamar o Super Octo ao resgate. Octobloco, pegar! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pegar! 8. Mais um. É igual a... 9. Eu sou o 9. A alegria me move. Capítulo 9. Espirro, um bom companheiro. Olá, eu sou o 9. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 blocos. Obrigado. 9, precisa de ajuda? Está tudo bem? 8. Mais um. É igual a... 9. 9. Mais um. É igual a 8. 8. Mais um. É igual a... 9. Atchim! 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 Vamos ver agora! 9! Mais um! É igual a... 10! Mais uma vez, eu sou a 10! Capítulo 10, a corrida espacial. A 10, pronta pra decolar. Iniciando contagem regressiva de blocos. 10... 9, 8. Tudo bem. Por favor, mantenham a calma. Usaremos o foguete reserva. Eu sou a 10, o que significa que eu também sou 10, 1. É um pequeno passo para 10. E um salto gigante para 10, 1. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, decolar! E viveram felizes para sempre. Pronto. Um. Dois, três. 3 bolo blocks. 1 pra mim. Nham, nham, nham. E 3 menos 1 é... 1, 2. 2 bolo blocks. 1 pra mim. Nham, nham, nham. E 2 menos 1 é... 1. 1 bolo blocks. 1 pra mim. Nham, nham, nham. E 1 menos 1 é... Quanto é 1 menos 1? Só
tem um jeito de descobrir. Quantos blocos tem nessa forma? Um. Prontos? Agora! Temos um. É igual a... zero! Ah, quem é você? Zero, eu sou! E aqui estou! Um menos um! Onde estão seus blocos? Eu não tenho nenhum, amiguinho! Zero blocos! Espera, estão ouvindo uma música? Sigam-me! Se não há barcos lá no mar distante, isso é um zero. E as aves voam num instante, isso é um zero. Se toda a comida acabou e sua bebida toda terminou, olha só o que sobrou, um zero. E quando todo doce acabar, isso é um zero. Quando o pneu do carro se soltar, isso é um zero. Se a sua casa o vento levou e o seu chá ele derrubou, adivinha só o que sobrou? Um zero! Meu número é nada, só menos que um. Quando tudo acaba, eu represento o nenhum. Se não tem nada pra contar e nada pra somar, isso é um zero! Se cada coelhinho entrar na toca, isso é um zero! E toda a bolha de e o monstro leva a sua barrinha. Não tem cosquinha e nem barrinha, isso é um zero. Quantos elefantes tem na árvore? Zero. Quantos unicórnios você tá vendo? Zero. Quantos de vocês usam pijama? Quantos bichos tem na sua cama? Zero. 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 Quando tudo acaba, eu represento o nenhum. Se não tem nada pra contar e nada pra somar, é um zero. Imagine um mundo que nunca te fez chorar. Nada pra bagunçar, nada pra arrumar. Nada e ninguém quando estiver pensando em nada. Imagine um mundo silencioso e vazio, com nada. Não, não, não! Zero, zero, zero instrumentos! Zero, zero árvore! Zero, zero gravidade! Zero, mundo zerado! O mundo zerado? Ops, o que é isso? Nada. Onde nós estamos? Em lugar nenhum. O que a gente faz agora? Não faço ideia. Mundo maravilhoso! Não! Zero, zero! Zero, zeros? Pelo menos o zero era sincero. Quando tudo acaba, eu represento o nenhum. Se não tem nada pra contar e nada pra somar, é um zero.